Alô? Oi! O que é que você quer? Quem fala? Eu. Eu não disse. Eu tô brincando, locutor! Oi, já sei, é você, Barru! Dá um tchau, dá um tchau. Um tchau, cara. Tchau, Barruzinho. Tchau. Tudo bem com você? Tudo bem comigo, e o que é que você manda, Barru? O que é que você manda? Eu quero pedir uma música. Ah, você quer pedir uma música? Yes. E que música você quer pedir? Hoje eu quero pedir uma música. O nome da música é Não Vem Zombar de Mim. Ai, não. De novo, Barru. Sim? Ô, garotada, desculpa aí, tá bom? Ô, Barru, Não Vem Zombar de Mim, essa música não existe, Barru. Vai começar todo dia, eu ligo pra rádio e dizer que não tem, e tem a música, cara. Não Vem Zombar de Mim? Claro que tem. E que música é essa? Essa aqui, ó.